Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu vou já mostrar um vídeo, o momento que a produção conversa com Vanessa e fala que ela quebrou as regras do reality. Já deixa seu like, se inscreve no nosso canal para nos ajudar. É, gente, Vanessa Camargo foi expulsa. Vamos ver. Temos agora uma denúncia de agressão essa noite. Final da festa. Pelo Davi, você deu um tapa nele enquanto eu estava dormindo. Ele se sentiu agredido com esse tapa. Por conta desse tapa, dessa agressão e da denúncia dele, você vai ter que deixar o Big Brother agora. Hã?